incroyable ce bastion. Quelqu'un peut-il me dire ce qui se passe? Imagino que um simples endereço seria muito fácil. Thank you.
Esse medalhão deve servir para alguma coisa. Medalhão deve servir para alguma coisa. Tirar a cabeça do teu rabo, vem nos encontrar.
Demorou bastante, Pinguço. Que lugar é esse? Um santuário. Um lugar para treinar e se preparar. Longe dos nossos inimigos. Não acabamos de sair de uma masmorra? Não é uma masmorra. É um sistema nervoso. Com esses túneis podemos ir a qualquer lugar na cidade, sem sermos vistos. Temos olhos em toda parte. Mesmo? A visibilidade parece problemática. Não preferes algo que tenha uma vista? Esse lugar nos serviu bem por 600 anos, Pinguço. Uhum. E quanto tempo ficaste no escuro me esperando? Não muito. Guilhou viu da Torre do Sino. Bem, foi uma bela entrada. Estás zombando de mim? Não, não. Juro por Deus, muito teatral. Cale a boca. Chegamos. O candidato se aproximará. Então, o filho de Chateaubriand retornou. Belle, que achava que não viria. O que fez mudar de ideia? Estou cansado de fugir dos meus fracassos. Senhor de la Serre, meu pai, quero fazer o que é certo. A morte do grão-mestre de la Serre pesa sobre você. Por quê? Foi tu que brandiu a lâmina? E importa? A culpa continua comigo. Ele carrega sua culpa com peso. Tem certeza deste? Ana Kazalek, Inahu Kadihon, Alamuajahati, El Mohakama. Muito bem. Saia da escuridão e venha para a luz. E da luz, você retornará à escuridão. Está preparado para trilhar o caminho da águia? Se esse é um jeito empolado de perguntar se eu quero sua ajuda, então sim. Então beba. O que está havendo? Olá? Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando poder alcançar o topo. E não apronte nada. Pai! Cadê aquele menino? Tenho certeza que ele se importa. Já te vi no chão de novo. Pai, sou eu! Estou aqui! Thank you.
Vai, cuidado! Não! Não fez o bastante para retribuir a bondade do meu pai? Ele precisa receber hoje. É muito... muito importante. Eu ouvi da primeira vez. Sou abençoado por ter sido poderoso. Estas são as palavras ditas por nossos ancestrais. As palavras que residem no âmago do nosso crânio. Afaste tua lâmina da carne dos inocentes. Esconda-te em plena vista. Nunca comprometa a Irmandade. Grave esses dogmas em sua mente. Siga-os e eleve-se. Quebre-os por tua conta em risco. Levante-se, assassino. Adonovian está morto. Ele foi extirpado deste mundo. Seus pecados e fracassos entregues morrem. Hoje ele renasceu. Um noviço da Irmandade dos Assassinos.